Atenção! O meme é velado ao som de pagode, em Belo Horizonte. Mas primeiro... Olá, eu sou o Luiz. Já peço para se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho de notificação, para ficar sempre bem informado com os fatos que são notícias no Brasil e no mundo. Pois bem, Ricardo Barros Lobo, mais conhecido como Caio Lobo, foi velado nesta terça-feira 24, ao som de muito samba em Nova Lima, na Grande BH. Ele faleceu na segunda-feira após passar um tempo internado. Um vídeo que circula nas redes sociais mostra os amigos e familiares cantando uma versão de pagode da canção Noites Traiçoeiras. Veja o vídeo. O fato dividiu opiniões na internet, enquanto alguns alegam falta de respeito, outros disseram que isso significa que o falecido teve uma vida bem divertida, e com vários amigos. Mas e você, o que acha disso? Poste sua opinião aí nos comentários. Bom, amigos e amigas, obrigado por assistir até aqui, voltaremos a qualquer momento com mais notícias. Não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e ativar o sininho de notificação, para ficar sempre bem informado com os fatos que são notícias no Brasil e no mundo. Até mais!